is de telinha dessa luz e dessa botagem. Mas só toque se tiver algo de importante. Então tocar assim, sem nada pra falar, não pode? Não. This is the page. Não pode. Agora... Funciona mesmo. Parem já com isso, Mongo e Drongo. Ouch. That hurts. Tá, calma. We're doing another basketball. Basketball. Jimmy's a basketball. What? Jesus is a basketball. No. Ouch. Punch. Ouch. Damn.